Bem pessoal, agora vou exemplificar o nosso terceiro exercício da sequência, que é a posição de bird dog, ok? Aqui direitinho, ponta de pé, perna de trás a apontar para baixo, para não deixarem rodar a vossa anca. E daqui vamos tocar com a ponta de pé e subir o máximo. Subir o máximo, manter sempre estabilizado todo o movimento e manter o trabalho apenas na perna de trás, ok? Não quero isto. Não deixem rodar a vossa ponta de pé, mantenham este feedback e não vamos subir e arquear as costas, mantenham as costas sempre neutras. Estabilizem com o vosso abdominal e realizamos 20 segundos aqui. Boas contrações do nosso glúteo, ok? Siga!